started. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here, nigga. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team here, nigga. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team fucking here. I done kept it real from the jump. Living at my mama's house, we'd argue every month, nigga. I was tryna get it on my own. Working all night, traffic on the way home. And my uncle calling me like, where you at? I gave you the keys, so you bring it right back, nigga. I just think it's funny how it goes. Now I'm on the road, half a million for a show. And we started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we here. Fala galera, mais um vlog no canal. Eu tô aqui no Sesc Pinheiros. Hoje é dia de Cristiane e Jogue Como Uma Garota no ginásio Onyx. E bom, é um evento gratuito. Na verdade eu tô gravando depois do evento, porque eu vim correndo. E bom, muitas meninas tiveram a oportunidade de jogar com a Cristiane. Então foi isso, confira aí. I know you had enough. Então, individualmente, para cada um, todo mundo vai ter que se cuidar. É
família, infelizmente é bem complicado. Por exemplo, nós não queríamos que fosse torcedor de doce, que a gente entende que já tem uma dificuldade para o torcedor comparecer. Muitas vezes você fala para o torcedor de única, não dá chance do outro tentar interagir, nem entender que as equipes são rivais, mas você não tem que matar a pessoa que está do lado. Né? Ele torce com o teu time, com o outro time. Você tem que respeitar, tentar compreender isso. Mas infelizmente acontece muito isso, o cara tá aí, ah, tô com fome, e aí agora eu vou bater no lado, eu vou chegar. Então, infelizmente, isso é uma coisa que está realizada na nossa cultura, essa educação, para mim isso é educação, né? A gente tem isso, né? E eu já tinha feito isso em jogos anteriores, porque como aquele jogo era final, tinha uma mídia muito maior, então deu um maior do que o jogo anterior. Eu fiz isso com a torcida do Palmeiras, eu fiz isso com a torcida do Santos, eu fiz isso com outras times rivais. Então deu aquela coisa aí, eu recebi também um monte de crítica. Tinha que respeitar o São Paulo, de pé, mas eu não respeito o São Paulo. Simplesmente porque atendeu o pedido de um monte de pessoas que só acompanham a gente na televisão, está tendo a oportunidade de ter levado meu filho e tua filha, e você ir lá realmente realizar o sonho da criança, você poder tirar uma foto com ela. Agora você imagina se passa ali, então sai andando, então isso chateia, você marca isso. Uma criança com uma atitude errada. Né? Então eu não sou assim. Os clubes onde eu joguei sabem que eu não tenho esse tipo de personalidade. Eu respeito a instituição onde eu estiver trabalhando. Mas significa que ele tem que ir lá no torcedor rival e atender o pedido dele. Então acho que é uma coisa que o futebol feminino tem demonstrado muito, né? Não tem isso. Inclusive, assim que terminou o jogo, eu e alguns clubes da coleção para ver o Corinthians e receber a taça, porque é o respeito que você tem pelo outro. Né? Nem sempre você vai ganhar. TV precisa anunciar muito mais o esporte feminino. Geralmente, quando acontece alguma coisa muito gigantesca, tem uma matériazinha nos maiores programas esportivos. Fora isso, é só notícia de homem. A gente tem mulheres atletas em todas as modalidades aqui no Brasil, fazendo muito, com muito pouco. Então, eu acho que precisa ser uma mudança coletiva para ela, de fato, ser efetiva. Fala, galera! Estou aqui no SESC com a Letícia Muniz. Oiê! Realizadora do projeto Jogue Como Uma Garota. E hoje, com a Cristiane, jogando nossa, com as meninas. Nossa, querida, tá fraco hoje, hein, amor? Tá fraco. Só jogadora da seleção jogando aqui hoje. Só pra fazer uma gente, enorme de meninas jogando. Gente, eu nunca vi tanta mulher pra jogar futebol na minha vida. Tinha umas 500 meninas. Ah, cara, tinha mais de 300. Eu nunca vi tanta mulher. Tem duas quadras, as duas estão lotadas. Com muita gente esperando pra jogar, tá muito legal. E é isso, a gente tem que incentivar muito as mulheres a serem o que elas quiserem. E elas têm que ter espaço pra ir atrás do sonho. E quem não veio, perdeu. Perdeu, mas vai no nosso treino, joga com uma garota, é de graça. Todo mundo pode jogar, não precisa saber jogar. Gabi, nem tem chuteira.